Giulio Caccini, nascido em Roma, foi um compositor, professor, cantor, construtor de instrumentos e escritor italiano do fim da Renascença e início do Barroco. Foi um dos fundadores do gênero da ópera e um dos criadores que mais influenciaram o estilo Barroco. Era filho de carpinteiro, tenor, acompanhava-se a si próprio com a viola. Com ela, cantava para entreter a corte e em casamentos. Morreu em Florença com 67 anos. Sua Ave Maria mais conhecida, na verdade, é composição do russo Vladimir Vavilov. Essa confusão de informação se deve ao organista Mark Shaikin, um dos seus intérpretes da melodia, real título da música depois da morte de Vavilov. O motivo ninguém sabe até hoje. Seja de Caccini ou de Vavilov, esta é uma das mais lindas Ave Marias escritas no mundo.